Vamos falar sobre chuva agora, porque ontem teve um alerta de chuva forte para a nossa região que foi estendido pelo menos até o fim dessa semana. E ontem já choveu muito no Vale do Paraíba. Guará foi uma das cidades com mais registro de ocorrências. Veja só. Guaratinguetá, os bairros mais atingidos pelas fortes chuvas foram Gomeral e Pedrinhas. No bairro Pedrinhas, um motorista que passava pela região gravou imagens da via completamente encoberta. Com a correnteza da água, a rua ficou parecendo um rio. Outras vias do bairro registraram pontos de alagamento e os moradores tiveram que circular pelo meio da água. De acordo com a Defesa Civil, o acumulado chegou a 60 milímetros em 20 minutos. Segundo relatos de moradores, a força da água arrastou um carro, uma moto e derrubou um motociclista, que passa bem. Os veículos foram recuperados. A água também invadiu uma casa. A família foi assistida pela Defesa Civil. Na cidade de Aparecida, a Avenida Padroeira do Brasil, na região central, também teve pontos de alagamento. O vídeo mostra os carros passando no meio da água com lama. Segundo a prefeitura, a região da Ponte Alta registrou acumulado de 62 milímetros. Alguns equipamentos públicos, como o CRAS Vila Mariana, a Biblioteca Municipal e a Cozinha Piloto Municipal foram alagadas. A Defesa Civil de São Luís do Paraitinga monitora o nível do rio que corta a cidade. De acordo com a prefeitura, dados coletados em uma estação hidrológica mostram que a situação é estável e sem risco de extravasamento nas áreas mais baixas do município nas próximas 12 horas. O monitoramento é realizado 24 horas por dia e novas atualizações serão divulgadas